Oi, gente, tudo bem com vocês? Bem, hoje eu vou responder uma tag e eu não vou aparecer, tá bom, gente? Hoje quem vão aparecer são só os body splashes. E a tag se chama Perfuma aí e me responde, especial body splash. E quem me tagueou foi a Lizy Caldas do canal Lizy Caldas, tá bom? Obrigada, Lise, por ter me convidado, tá bom? Um beijo para você, minha querida. Então vamos começar, tá? São poucas perguntas, eu vou responder rapidinho, tá? Por isso que eu nem vou aparecer, cheguei ainda agora, tá? Tô cansada e eu vou responder rapidinho. Você curte body splash? Sim, eu curto muito, gente. Aqui no Rio de Janeiro é um lugar quente. É um lugar quente e úmido. Aqui o calor do Rio de Janeiro não é calor seco, com ar seco, a sensação de secura. Aqui é úmido. Então o calor é muito estranho. É um calor, calor mesmo. E a gente sua muito e fica abafado, tá? Então água de banho é a melhor coisa nessa época. Tá? Toma um banhozinho, se refresca, coloca água de banho, tá? Um body splash. Quantos body splash você tem? Vamos contar juntas, tá bom? Então vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 e 26. 26 frasquinhos de deliciosos body splashes, tá bom? Pergunta número 3. Eleja um preferido. Bem, gente. Meu preferidaço, apesar de ser novo na coleção, é o meu Linda do Boticário, tá? É o Body Spray de 100 ml do Boticário, tá? Isso aí, é o meu preferidaço. Você se apega à marca de cosméticos? Por quê? Não me apego, de jeito nenhum. Para mim, o que importa é o produto, o conteúdo, o que importa para mim é isso, tá? Não me ligo em body splashes caríssimos. Eu coloco a minha mão alcança. Eu não tenho a pretensão de ficar comprando coisa caríssima e absurda. Então são esses os que eu tenho, tá? Tá bom? Não, não ligo para essa coisa de marca, não. Não ligo mesmo. Tanto para roupa, quanto para sapato, para bolsa. Não ligo para marca. Não ligo, não ligo mesmo. Nada disso. O que importa é o conteúdo. Tem muita coisa boa. Muita coisa boa. Gente, isso aqui foi R$ 39,90, R$ 40. Nectarina da Andaluzia. Maravilhoso. Maravilhoso. Maravilhoso, um perfumão, perfumão, tá? Esse da Avon aqui, esse Aqua Vibe Dança, uma delícia, tão cheiroso, 150 ml, foi tão baratinho, foi 23 e pouco, 23, R$ 22, foi baratinho isso. Gente, não tem esse negócio de marca, não. Pergunta número 5, eleja seu top 3 body splash. Eu vou dar uma roubadinha, tá, gente? Eu vou colocar assim. Bem, o meu número 1 é o Linda, né? É o Linda. Tá aqui. Número 2 é a Ameixa Negra. Número 3 tá aqui. É o Nectarina da Andaluzia. Esse aqui é uma delícia. Uma delícia mesmo. Cadê o Castanheta? É o número 4. Castanheta. E o número 5 é o Rosa Damascena, tá?
Então, são esses os meus top 5. Vou colocar aqui para vocês visualizarem os meus tops. Vou tirar daqui e vou colocar para vocês verem. Linda do Boticário, ameixa negra, número 2. O outro foi qual que eu coloquei? Cadê? Ó, Nectarina da Andaluzia, tá aqui. Castanhita é o número 4. E o aqui, Rosa Damascena, tá? Essa é a minha ordem de preferência. Maravilhosos, maravilhosos, tá? Maravilhosos. E agora pergunta número 6. Qual te traz mais saudade e te remete a lembranças boas? É o lima e flor de laranjeira, tá aqui. Tá aqui. Lima e flor de laranjeira. Tá? Eu sempre tenho ele comigo, né? Acaba, eu compro e ele me traz boas lembranças. Já passei muita coisa, já passeei, fui para alguns lugares e eu usei carnaval, já passei momentos muito agradáveis e ele me faz isso, de me lembrar também de alguns momentos que eu já tive, que eu já vivi. Tá? Muito bom. Agora, pergunta número 7. Recomende dois canais para participar da tag Perfumaí e me responde Especial Body Splashes. Aí eu vou convidar o Xande do canal Mil Cheiros, tá? Xande, por favor, responda esta tag, tá bom? E a outra é a Kênia do Vida Perfumada, tá? Kênia, por favor, responda esta tag, tá bom? Um beijo para você, Kênia. Um beijo para você também, Xande, meu querido amigo, tá bom? Então, gente, foram esses os meus body splashes. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até a próxima. Tchau!